Precisamos ficar atentos para sair na frente nessa corrida contra a dengue. A água da chuva fica empoçada em vários ambientes, que servem de criadouro para a larva do mosquito da dengue. A única forma de acabar com a dengue é tomar cuidado e eliminar ambientes de água empoçada para o mosquito não se desenvolver. Por isso, vamos cuidar de tampar a caixa d'água, fechar bem os tonéis e colocar areia nos pratos dos vasos das plantas, esvaziar garrafas e guardar de cabeça para baixo, evitar água parada em pneus, latas e calhas e vamos guardar bem o lixo doméstico. Ananindeua, todos unidos para ganhar essa corrida contra a dengue.